Oi, rapaziada, tudo bom com vocês? Gente, eu tô bom, tomara que vocês estejam também, porque hoje é dia de abrir as coisas da caixa postal, fubá do céu. Ai, tô com os dedos tudo gelado. A ponta do dedo tá gelado, gelado. Que se eu relar vocês assim no escuro, se vocês tiverem com os olhos fechados, vocês não sabem se é dedo de sapo, rã, perereca ou eu. Tá tudo gelado. O corpo quente e as pontas do dedo. Sabe o que significa isso? É o fim do mundo, né? O apocalipse. Ai, gente, é que tá gelado. Hoje tá frio ainda. Eu tô de camiseta fazendo vídeo pra vocês, porque tá a luzeira aqui. A minha casa tá gelada, gelada, gelada. Parece um iglu. Se passar esquimó na rua, eles entram dentro da minha casa e faz moradia. Não tá fácil aqui dentro de casa. Bom, como falei pra vocês, hoje é dia de abrir as coisas da caixa postal. Tô louco e feliz. Obrigado, Fubá, pelo carinho. Obrigado por vocês que mandam presente. E obrigado por vocês que assistem. Eu também, né? Meu maior presente é vocês assistindo aqui. Assistindo, comentando. Adoro o comentário dos vocês. Já falei que eu tô viciado, tô nóia no comentário dos vocês. Tô tentando ler todos, Fubá. Tá difícil porque é bastante. E graças a Deus é bastante, né? Mas qualquer hora pode ser o seu que eu leio. Aquele que eu leio, eu já tô dando coraçãozinho, que é pra vocês ficarem felizes também. Eu adoro dar coração. Vocês. Antes de começar a abrir, Fubá, as coisas aqui da caixa postal, se inscreva no canal. Quem já assistiu 3 vídeos aqui no canal, 3, ó, não é muito não, é 1, é 2, é 3, e não tá inscrito ainda, tá assistindo em clandestino. Não faça uma feiura dessa pra mim, se inscreva, não custa nada pra vocês. É só se inscrever, Fubá do céu. Quem, ó, já fez tanta coisa pior, se inscreva. Quem já tá inscrito, aperta o joinha pro YouTube ver que você gosta dos tipos de vídeo do canal, ele vai tuxar mais vídeo no celular de vocês. Aperta o sininho também pro YouTube avisar que tem vídeo novo. E vamos que vamos para os presentes que vocês mandaram então. Primeiro que veio aqui, Fubá, ele é da Thalita, lá de Guaíra, São Paulo. Guaíra? Nossa, onde é que fica? Não. Depois eu dou uma olhadinha no mapa. Eu não sei que lugar que fica. Quem sabe um dia não visita a tarde da Guaíra? A hora que você vê que a polícia tá procurando alguém na cidade, pode ser eu. Mentira, gente. Ai, credo. Às vezes a gente fala, né, diz que as palavras têm poder. Vai que a hora que eu termine de gravar o vídeo pra vocês aqui, a polícia tá com a mão na cintura me convidando pra dançar na porta de casa ali. Ah, imagina eu lá no Xilindró, gravando o vídeo pra vocês, Fubá. Carcereiro, por favor. Liga a internet que eu preciso postar um vídeo lá. Ele liga a internet de mim no tapa, né? Na base da bicuda. Mas o carcereiro, o nome do carcereiro foi Rodrigo, eu vou cantar pra ele assim. Faz mais uma vez, Rodrigo. Oh, oh, dá bicuda no meu figo. Ai, credo. Como você é baixa, mulher? Vamos abrir aqui. Ai, senhor. O que que é? Ai, primeiro uma cartinha. Ó, Fubá, tô aqui tomando uma cerveja e vendo seus vídeos. Ai, que delícia. Vi essa camisa e pensei em você. Briguei com meu marido, mas comprei. Espero que goste. Ai, obrigado por ter brigado com seu marido. Não, é mentira. Mas sim, obrigado, né? Por ter brigado por mim. Beijo para o melhor youtuber do mundo. Ai, muito obrigado, gente. Vocês são um amor de pessoa. Vocês são os melhores inscritos do mundo. Vamos ver aqui uma camiseta, então, que vale uma briga, querida. Quem mandou ficou com o olho roxo, mas mandou pra mim. Deixa eu ver. Vem no saco preto. Ai, que camisa bonita. Deixa eu ver aqui. Mas, gente, olha que finíssimo. Olha, ninguém diz. Eu vou ficar com cara de apresentador de televisão, Fubá. O Cassino do Chacrinha. Vocês lembram do Cassino do Chacrinha? Um beijo fazia com vocês vivos, gente do céu. Não é Cassino do Chacrinha, é Cassino do Bolinha, não é? Não, mas tem o Cassino do Chacrinha também? Ah, os seis aí da época dos Agaia, vocês sabem. Olha, Fubá, que linda. Nossa, que estampa bonita mesmo, né? Ai, qualquer hora eu vou usar pra vocês verem. Adorei, valeu uma briga. Valeu, valeu. Nem que vocês dois tenham ido parar no fórum, mas valeu. Adorei. Thalita, um beijo no seu coração. Obrigado, viu, por causa de mandar a camisa. Obrigado por brigar com seu marido. Obrigado pelo marido que brigou, mas deixou mandar também. Obrigado por tudo vocês. Vocês são um amor de pessoa, viu? Deus abençoe. O próximo, Fubá. Essa daqui que tá pesadíssima. Essa pesada mesmo, olha. Só que, Cris, só ficar levantando assim é uma musculação. O bispo e os tríceps aqui vai tudo crescer. Ela é... Cadê? Peraí. Ela é da Marilanda, de São Paulo. Vamos ver o que a Marilanda mandou. Nossa, deu um suador em mim agora mesmo. Tô fazendo esse vídeo aqui. Eu não tomei banho ainda, né? A sorte dos seis que vídeo não tem cheiro. Por enquanto, ainda não tem essa tecnologia aqui no Brasil. Mas a hora que tiver cheiro, nós não podemos mais assistir vídeo de natureza que tem corvo, né? Essas coisas. Comercial de Rexona. Porque vocês pensem bem, igual a Pantanal lá. É 3 minutos de novela, um comercial da Rexona. Mas 3 minutos de novela, uma Rexona passando sovaco. Se o povo tá passando Rexona, porque tá fedendo. Imagina o cheiro daquele povo, tem hora. Daí a Rexona falou, não, deixa eu patrocinar aquela novela, porque senão, Deus o livre, é uma caatinga. Vamos abrir aqui, Fubá. Nossa, como que pode tanto comercial, né? É um atrás do outro. Deixa eu abrir aqui pra saber o que significa.
Tava pensando aqui, se vocês vão ver bem. A Juma, por exemplo. A Juma morava lá na Tapera, ela não conhecia os Paudrutos Ivone. A Juma era fedida, gente. Não é por falar mal. Eu não tô com a intenção de ofender. Mas se a gente for bem sincero, a pessoa que mora no mato nunca viu desodorante na vida. Não sabe o que é perfume. Nunca ouvi falar de um comercial da Axe. É fedido, fubá. A não ser que passava limão, né? A mãe falou que disse que antigamente era limão galego que passava no sovaco. Vou contar até uma história pra vocês. Senta que lá vem a história. Uma vez nós fomos numa balada lá em Santos, fubá. E nós não tinha passado, nós não, meu amigo não tinha passado desodorante. Ele chegou lá e falou, fubá do céu, eu não passei desodorante. Eu falei, o que que eu tenho a ver com isso? Eu perguntei pra mim mesmo, né? Eu falei pra ele, por que você tá falando isso pra mim? Ele falou, eu vou feder, se eu começar a dançar eu vou feder. Eu falei, não, calma aí, você não vai feder não. Fomos lá no bar, falei, moço, me vê um copo com gelo e limão, por favor. O moço olhou pra mim, tipo, gelo, limão e a bebida, né? Ele falou, mas vai beber o quê? O gelo e limão, moço, pelo amor de Deus, me vê o gelo e limão. Ele ficou olhando, porque tipo, você não pedia bebida, né? Acho que na cabeça ele falou assim, pobre, é um lascado mesmo, né? Vai tacar água aqui, vai falar que é vodka. Eu acho que o barman pensou, mas me deu. Daí a hora que o moço foi dar, tava vindo uma fatia de limão. Eu falei, duas fatias, por favor, moço, que eu gosto assim de uma coisa mais azeda. Na minha cabeça já tava passando que azedo já basta meu amigo aqui, né? Daí ele deu duas fatias pra mim com cara, fez uma cara assim, né? Como que ele quer dizer assim, ai, não acredito, essa raça entrou aqui. Deu as duas fatias de limão, falei, meu amigo, passa no sovaco. Ele falou, mas por quê? Eu falei, passa no sovaco. Ele falou, mas limão vai ficar azedo. Falei, antes azedo de limão do que azedo de catinga de sovaqueira, né? A turma vai pensar que é um gambá que entrou pra dançar aqui. Daí passou o limão, não fedeu, fubá. Lógico, não podia, se ele arrumasse alguém, uma menina, não podia lembrar o sovaco dele, né? Ela ia sair cuspindo de lá. Mas pelo menos ele não fedeu. Eu lembrei que a mãe falou que antigamente passava o tarde o limão galego. O limão come deu lá na balada, não sei nem que limão que é. Mas pelo menos meu amigo não fedeu. Pobre sim, mas fedido jamais, querida. Vamos passar aqui o estilete e vamos saber o que que veio. Mas que a Juma fede, a Juma fede. Agora não, que ela passa os produtos, mas quando tava na Tapera fedia assim. Quando o Jovem se apaixonou pela Juma, ela tava fedida. Vamos abrir a porta da esperança. Gente, das coisas que tem aqui. Esse daqui, fubá, pra Janeta. Eu acredito. Espera aí que nós já abre. Esse daqui é pra mãe. Deixa eu ver aqui o que que mandaram pra mãe. Eu vou mostrar pra vocês, se vocês ficam curiosos, né? Eu tenho levado todos os presentes lá pra mãe. Ela fica louca e curiosa. Qualquer hora eu mostro lá no Story, fubá. Como eu falei pra vocês, vou dar uma evitada de mostrar aqui, né? Porque os motivos eu já contei. Mas lá no story qualquer hora mostra, mãe. Você não vai deixar de ver, né? Porque lá só fica 24 horas mesmo. Daí depois já some e tá ótimo. Deixa eu ver aqui o que foi mandado pra mãe. Nossa! Vocês acreditam que a mãe vai adorar? Carne seca, fubá do céu, lá! A mãe adora fazer carne seca. Ai, que gostoso! Lá em Sorocaba, quando eu morava, tinha um lanche lá na praça que era feito de carne seca, que o homem cortava o pão, cavocava, tirava tudo o miolo e colocava o recheio da carne seca e fechava. Meu Deus do céu, aquele ali não era um lanche, aquele ali era um escândalo. Pense no lanche gostoso de carne seca que eu nunca mais comi. Eu adoro carne seca também. A mãe vai adorar, gente do céu. Ó, chegou a juntar água na minha boca. Ai, que delícia. Obrigado, viu? A mãe vai adorar. Esse aqui é pra boneca da Pantera, diz. Vamos abrir aqui pra ver. Pera lá, gente. Será que tem carne seca de peixe? Agora que eu fiquei na minha cabeça. Ou é só de boi? O de frango, será que tem também? Nossa, gente do céu. Vocês aí que é empresário, que faz carne seca, escreva aqui no comentário pra eu saber. Vamos ver. Ó, a Pantera ganhou um bifinho sabor galinha. E esse aqui é um bifinho sabor churrasco. Ela vai ficar louca de feliz, fubá do céu. Ela adora essas coisinhas. A gente chega com sacola lá, ela vai pulando, dando bota na sacola, pensando que é presente pra ela. A Pantera não vale nada, tem hora. Daí aqui tá escrito, ó, para o melhor youtuber do mundo. Essa Império é pro fubá. Gente, é um monte de cerveja, vocês acreditam? Tudo isso daqui é... Meu Deus! Justo essa semana que eu falei que eu nunca mais ia beber na minha vida, eu vou ter que beber de inocente. Deixa eu abrir aqui só a beirinha pra vocês poderem ver. Vocês estão querendo deixar eu ruim, né? Peraí que tá abrindo aqui. Tomar cuidado pra não cortar a cerveja. A festa que eu fui a semana passada, lembra que eu fui lá no show do Zé Neto? Ai, o Zé Neto é a coisa mais linda do mundo, gente do céu. É Zé Neto? Não, é Zé Felipe. Eu tô confundindo os Zés. É muito Zés na minha vida, gente do céu. E o Zé Felipe é lindo, meu Deus. Olha que cervejada, fubá, aqui. Nossa, mas eu vou beber com gosto, querida. Se vocês acharem algum beldo gritando na frente da casa, não sei, vocês sabem que tem beldo que grita, né? Tem beldo que a hora que tá voltando pra casa, vocês escutam de longe. Ele... É!
Você faz assim, o que que tá acontecendo? De repente não. É o Beldo voltando pra casa, né? Deve estar anunciando pra família que tá vivo. Nossa, mas eu vou beber assim. Adorei essa cerveja aqui. Vou colocar aqui do lado. Vocês acreditam que tá juntando água na minha boca? Tá que tá, ó, juntou um copo d'água na minha boca. Saber que antigamente eu não bebia cerveja, achava amargo. Eu aprendi a beber cerveja com uma cerveja que chamava Munique. Sabe, é uma cerveja preta. Não sei se tem na cidade de Sei. Tava escrito Munique nela, assim. Diz que é a cerveja preta, ela é doce, né? Diz que é dada pra mãe que tá amamentando, não sei se é verdade. Eu tava lá bebendo a minha cerveja preta, meus amigos, tá amamentando? Bom, vamos ver aqui, ó. Para minha querida e amada Janete, a popstar Janete, chique no último. Vamos ver o que, que tem aqui, fubá. Como que vocês gostaram da Janete desse jeito? Qualquer hora eu faço mais coisa com ela. Ai, gostoso puxar laço? Que será que é, não? Ai, eu fico entusiasmado, tem hora. Ai, meu Deus do céu, olha isso daqui. Gente, eu não posso usar isso no vídeo. Como que eu vou fazer pra mostrar pra vocês? Então, ai, qualquer hora eu vou ter que fazer um vídeo das peludas, mas assim, já viu, né? É um vídeo pra maior do 18. Olha isso daqui, o que, que é isso? É sutiã? Eu vou abrir pra ver? Pera aí. Gente. Oi. É um sutiã daqueles que vem grudado no vestido. E uma calcinha pra não ficar com vasilhame de fora, né? Nossa, gente do céu, deixa eu colocar aqui pra ver o... Ah lá, imagina se eu tivesse peito, né, querida? Que é só uma pessoa muito despeitada. Ah lá, com vestidinho ainda, diz que fubá. Nossa, eu vou... E qualquer hora eu vou fazer vida já dentro pra vocês usando isso daqui. Cês... Olha, vocês não perdem por esperar. Gente, que bonitinho. Dependendo da mulher, dá pra sair tapa-rua com isso aqui. Lógico, tem que se raspar o corpo, né? Porque como é meio transparente, fica com o pelego tudo aparecendo se não rapar. Vai. Ai, adorei, fubá. Me senti finíssimo. A última bolacha do pacote, imagine. Vou experimentar, bate um vendedor de rede, um homem do correio aqui na frente, eu esqueço, tô usando, sai lá só desse jeito. O homem olha pra mim, chega a ficar petrificado, ele vai... Ah! Eu falo pra ele assim, que é? Você nunca viu gente chique na sua vida? Marilanda! Um beijo no seu coração, viu? Obrigado pelos presentes, obrigado pelo carinho, obrigado por tudo. Eu tô vermelho por causa da lingerie aqui. A minha cara tá queimando. Muito obrigado, viu? Adorei mesmo, de coração. Deus abençoe. Gente, esses são os presentes de hoje, então. Espero que vocês tenham gostado, que vocês tenham se divertido. Lembre que é muito importante vocês trazer gente aqui pro canal. Tem hora que vocês falam dessas casquinhas na minha sobrancelha. Não sei, gente, isso é o frio. Eu não presto pro frio, tá descascando tudo aqui. Eu já não sei o que, que eu faço mais. Vamos esperar o verão. O que, que eu tava falando pra vocês? Traga gente aqui pro canal. Traga sua vizinha, um vendedor de bacia, o homem da perua que passa vendendo churros. Faça se inscrever, ajuda o canal a crescer, tá bom? Aqui do lado tem dois vídeos pra você assistir, assista um dos dois. Muito obrigado por me assistir até aqui e sorria sempre, fubá do céu. Que tá começando a semana, nós estamos com problema, mas vamos levando pra barriga. Tchau, até o próximo vídeo.